Quando se fala em alimentos para crianças, de imediato vem à nossa mente o leite e seus derivados. Mas existem algumas crianças que têm restrição a esses produtos por causa da intolerância à lactose. E o que é intolerância à lactose? Para responder esta e outras questões relacionadas ao tema, converso hoje com a pediatra Wessilândia Campos. Intolerância à lactose é uma dificuldade do nosso corpo de digerir a lactose do leite, que é o açúcar presente no leite, certo? Uma enzima chamada lactase, ela está prontinha, né, ela é produzida pelo nosso corpo e ela está pronta para digerir essa lactose ingerida em glicose e galactose, que são duas substâncias que podem ser absorvidas pelo nosso corpo. E qual a diferença entre intolerância à lactose e a alergia à proteína? Totalmente diferente. A intolerância à lactose está relacionada, então, com essa dificuldade de digerir o açúcar. Já a alergia à proteína do leite é uma resposta do nosso corpo à proteína do leite, que ela passa a ser um alérgeno. O corpo entende como uma proteína que é aversa ao nosso corpo e começa a produzir uma reação exacerbada. Essa reação ela é produzida através de uma molécula chamada IgE. E assim, essa IgE vai transformar em toda a clínica, que é a sintomatologia da alergia. Ela é totalmente diferente. A alergia à proteína, as proteínas que são vários tipos de proteínas no leite, ela é mais severa, ela é mais contínua, ela é uma coisa que ela é determinada de acordo com a predisposição genética da pessoa com a exposição ao alérgeno e assim vai produzindo os sintomas. O tratamento, como pode ser tratado tanto a alergia, né, a proteína do leite de vaca, né, e a intolerância à lactose? Como é que faz o tratamento? Tem cura? Então, são tratamentos também diferenciados, até porque a clínica ela pode ser diferenciada. Na alergia à proteína do leite de vaca, ela pode produzir uma clínica tanto a nível cutâneo, como a urticária, o angedema, como a nível respiratório, pode desencadear uma crise de cansaço, de dispneia, uma asma, como também a nível até de uma anafilaxia. O tratamento é diferenciado em relação a isso. Na intolerância à lactose, nós precisamos de leite sem o açúcar. Só ele pode ter o traço de leite, ele pode ter outras coisas. Na alergia à proteína do leite de vaca, nós temos que tirar toda a proteína. Então, a criança ela vai ter que ficar isenta de qualquer coisa que tenha leite e ela vai poder tomar um leite específico, que são as fórmulas extensamente hidrolisadas, que são fórmulas produzidas já com essa proteína quebrada. Depois que ela é quebrada, ela não vai chegar mais a produzir a alergia. E aí a criança pode ingerir esse leite. Mas os outros derivados, os outros leites, ela não vai poder. E tem crianças que chegam a situações mais graves que nem essa proteína hidrolisada ela consegue aceitar. Ela precisa de uma fórmula mais específica, que é uma fórmula de aminoácidos. Que é uma fórmula que seria a última fórmula que a gente poderia estar prescrevendo para a criança. Certo. E a criança, ela já nasce, falando da intolerância à lactose, ela já nasce com a deficiência dessa enzima lactase ou ela pode perder durante a vida, na fase adulta, na velhice? Então, a intolerância à lactose, ela tem várias formas. Ela tem a forma assim, congênita, que já nasce sem a produção da lactase, certo? Tem a forma secundária, que é quando ela não é produzida por outros processos, principalmente os infecciosos, como gastroenterites, doenças inflamatórias intestinais, doença de Crohn e outras doenças, tá certo? E também acontece com o nosso próprio envelhecimento, que aí começa a ter a redução da produção de lactase. Doutora, quais os sintomas que podem dar uma pista assim, para a mãe da criança ou para a pessoa na fase adulta que pode suspeitar da intolerância à lactose? Então, principalmente dor abdominal recorrente, são aquelas dores abdominais diárias, dores logo após o uso, o consumo de substâncias que contenham leite, né, derivados também,
A distensão abdominal, a plenitude gástrica, que é aquela sensação de que está cheio, que sempre está cheio. Alguns casos mais graves pode chegar a vômitos, diarreias recorrentes, tá certo? Flatulências recorrentes, hiperemia anal, são todas coisas, são todos sintomas que podem levar a pessoa a pensar numa intolerância à lactose. Lógico que existem os diagnósticos diferenciais, mas exatamente são sintomas que podem fechar um diagnóstico de intolerância. Existem exames para comprovar a intolerância à lactose, mas normalmente nós fechamos pela clínica mesmo. Uma clínica, uma boa história clínica, uma boa anamnese, nós conseguimos fechar um diagnóstico e principalmente fazendo a retirada e depois a reintrodução e percebendo os sintomas. Certo. E essa intolerância à lactose somente ao leite de origem animal ou leite de soja? Ao leite de origem animal, que produz, assim, que tem a lactose, que é o açúcar realmente do leite. O leite de soja, os outros leites, eles não têm. Já a alergia à proteína do leite de vaca, ela pode muito ter reação cruzada com os outros leites de origem animal, como cabra, ovelha, outros leites também podem provocar alergia à proteína.